sola fremi tu arcano, intorno è creato ciò pare, e tu non mi dessi ed in vano, mi sto qui dolenti a cantare. Metti anche tu la veste bianca e schiudi l'uscio al tuo cantar. Ave, non sei, la luce manca, ove tu sei, nasce. Boa noite, a bela Itália. Boa noite, a Rede Vida de televisão. Boa noite, Giovana. Boa noite, Armando Valsani. Boa noite, Jorge Durian, Armando Valsani. Meus queridos e queridas aí de casa que acompanhou a gente fielmente todo sábado. Armando. Todo sábado. Um programão. Ai, já começou Mafinata. Forte. Nossa, Giovana, começou. Que língua forte. É essa aqui que dá uma enrolada aqui na língua? Não é difícil, italiano, né? Isso aqui não. É muito antigo, Giovana. Eu quero reclamar aqui. Quando eu aprendo italiano, me mudam a língua essa da música. Essa música é de 1904. Imagina que era o italiano que não é mais usado, Giorgio. Metti anche tu. La veste bianca. La veste bianca. Coloque, que é isso? Coloque você também a roupa branca. Ah. Tem a ver. A matinata, amanhã, né? O alvorecer, não é isso, Giovana? Ah, que bonito, Armandinho. Lindo. Amanhecer. Você sabe que é legal a gente falar? Porque não sou só eu que não sei. É muita gente em casa que fica pedindo. Por que vocês não põem a tradução da música, verdade, Durian? Verdade. Por que a gente não põe, Durian, a tradução porque da música? Porque o Armando não traduz. Ah, Armando, não acredito, Armando. Vamos colocar de vez. Você não faz nada, Armando. Não vai pra faculdade do Fabrício. Você não caminha. Não caminha. Você não dorme. Não, também não. Não come. Pra quê? É só traduzir. Vamos colocar uma tradução, vamos? Não, podia, né? De vez em quando, pôr uma tradução. Vamos. O povo pede, nossa, é verdade. Meninos, vocês estão ouvindo aí um piano maravilhoso. Pianoforte. Pianoforte. Italiano, né, Giovanna? Ecco. Ele voltou, querido. Ele voltou. Ele, Mauro Tibério. Lindo. Grande Mauro. Nosso lindo Mauro Tibério. Beleza, para a bela Itália ficar mais bonita ainda, com o som maravilhoso desse. Mauro, como é que chama Mauro? Sua esposa? A dona Leni, Nelly. Eu ia falar Leni. Não, é Nelly. Dona Nelly. A senhora cuida bem desse homem. Ah, cuida, né? Tem cuida que cuidar, bem. Né? Tá tão bonito, olha. Olha só. Cabelo branco, bonito. Cada dia mais bonito, chateado. E a filha dele, a Isabela. A Isabela. Veio cantar aqui. Aliás, quando a Isabela vem a de Isabela, novo, Isabela, tem a Roberta. A Roberta. E o Ricardo, lá do Mato Grosso. Você ficou passando férias lá, né, com ele. Que beleza, hein? E as netinhas, né, Mauro? Grande Mauro. Essa noite aqui vai estar aqui com a gente, hein? Isso aí. O que mais tem durante essa noite? Além dos nossos solos maravilhosos, preparados com muito carinho para você, atendendo a pedidos e sugestões que vocês deixam lá nas nossas redes sociais. O que mais, Armando? E o Túnel do Tempo. Sim, o Túnel do Tempo. O Túnel do Tempo. E as canções mais bonitas da Itália. Ô, Giovanna e Jorge, essa que a gente vai cantar agora é um grande sucesso. Ah, é verdade. Nos shows da bela Itália. Napolitana. Ah, que linda. Sonetta Napolitana. Fala ali daquela Santa. Baía de Santa Lucia, hein? Lindo. Santa Lucia. Lindo. Pra você aí de casa, vamos lá. Yeah.
giasso d'argento, placide l'onda, prospero il vento. Jorge e Giovana. Giovana, essa música é antiga. É mesmo? 1850, nossa, Jorge. Nossa, que novinha, hein? Meu Deus do céu. Incrível, né? 174 anos, aí eu fiz a conta. Verdade, Giovana. Maria, tá funcionando as aulas de matemática. Você viu, Giovana? As aulas de reforço que você tá me dando. Verdade, Giovana. Já aprendi a fazer conta demais. Foi rapidinho. Agora faltam as outras três operações matemáticas. Jamais faça conta de subtrair. Então essa eu não vou nem aprender. Você pronto. Bota na calculadora e não faça de cabeça. Subtrair jamais. Exato, é, mesmo. Nem divisão, soma, né? Sempre somando. Divisão também não? Divisão é bom. É bom? É bom. É múltiplo. Tem parceria. Divisão é parceria. Divide pelos então tá três. Divide igual. O cachê. Então eu só tenho que aprender mais vezes e dividido. Menos nunca. Menos nunca. Tá mesmo bom. Mesmo você põe na calculadora, ótimo. Deixa alguém fazer pra você. Tá tudo certo. Sai fora do menos. Muito bom. Verdade. Aprendam viu? Com o Durian. Aqui é um coach. É o coach. Coach. É. Financeiro, motivacional. É mesmo. Esse é o nosso Clarêncio otimista, é verdade. Né? Verdade. Essa cara de milionária que você tá, Giovana. Eu demais, tenho, hein? Cara de rica. Você já tá rica. Cê é, sim, essa roupa, sempre. Hein, Giovana? Rumo a um milhão. Um milhão. Isso aí, eu plantei em casa, tô esperando nascer um milhão. Ah, que isso. É, uma espiga. Armando solteiro. Eu rica. Rico. Armando. O Armando solteiro. Solteiro. Rico. Rico. Dois carrões na garagem. Que isso? Tá muito rico. E você? Eu tô tranquilo. Tá favorável. Tô tranquilo. Favorável. Tô pra mais. Tá tô ponto certo. Pra mais. É. O Armando falou da minha roupa, eu preciso agradecer. Linda. Gostou nossa. Da roupinha? Nossa, linda. Olha, brilha. Brilhando, hein? Ui, esse brilha. Verdade. Quero agradecer a Sheila Store, que me veste hoje nesse programa lá de Alphaville. Beijo, Sheila. Obrigada. Tá linda, Giovana. Ô, Jorge. Essa música que a gente cantou agora, Santa Lucia, onde é que tem essa música gravada? Aí, vou pegar aqui, pega, então, Armando. Onde é que tem essa canção? No nosso pendrive! Pen. Essa e mais 49, Giovana. Tudo isso? Nossa, são 50. Nossa, 50 hein? Músicas? 50 música, músicas, hein? Italianas. Tudo italiano. Você pode mandar um WhatsApp agora, um WhatsApp. Manda um WhatsApp agora. É. Agora pra esse número aí. Um WhatsApp. Isso aí. Escreve lá que já vem a resposta automática. Ah. Você de 50 músicas, temos também o nosso DVD e na íntegra aqui dentro do pendrive, fotos e videoclipes, tem material à beça. Muita coisa, né? Oh. Meu Deus. Olha, que lindo. Para de material reciclável, sustentável e inquebrável, porque alguém derrubou aqui há uns programas atrás, foi o Armando. É o mesmo que voou, né? É o mesmo que tá aí, então você pode ver que não quebra de verdade. Não quebra mesmo. Tem ouvido, seu neto for na sua casa...
resolver brincar, com o pendrive não vai quebrar. Não vai quebrar, calma. Não quebra. Fechou. Que lindo, viu? Mano. Então, Jorge, passa ali agora um WhatsApp ou vai direto naquele site ali. A Discopen, isso. Discopen. Você compra pelo site da Discopen. Gente, perguntando da luva, ô Durian. A luva tá já saindo, tá no forno a luva. Opa. É, que a gente mostrou é, aqui. É, mas ela tá no forno já, viu? A gente pedindo, hein? Tá no forno. Beleza. Não vai queimar. Não, você claro. Vai pôr a mão dentro do forno, não vai queimar. Que bom. Isso aí, a luva, vai sair o avental, vai sair o livro de receitas. Isso aí é pra mim que tô aprendendo a cozinhar, Dorian. Verdade, Giovana, tô fazendo por causa de você, sabia? Muito obrigada, eu sei. Fazendo por você. Tô precisando mesmo. Legal, gente. Então, vai ser lançada a luva, vai sair o avental da Bela Itália, lindo, com a tratoria Bela Itália. Que bonito, meu Deus. E vai sair o livro de receita com 50 receitas, finalmente, primeiro volume. É. Ah. Primeiro volume. E a janta, sai que hora? Hein? A janta. Daqui a pouco, Giovana. Depois que a gente cantar, né? Vamos com cantar, fome. Então. Vamos comer uma pizza hoje? Vamos? Vamos, vamos. Vamos mesmo? Vamos onde? Não sei, onde você quiser. 1900. Então vamos. Andiamo, hein? Ô, Jorge. Oi. Giovana, fala dessa música que é linda. Essa música tá no nosso CD, o primeiro CD que a gente lançou, o Aleluia, que é o nosso CD de Natal. Essa música foi gravada por Josh Groban, nada mais, nada menos. Ela se chama Raise Me Up, que significa você me levanta, você me ergue. E é uma música que fala sobre uma pessoa tendo uma conversa com Jesus, falando pra ele que sempre que ele tá mal, sempre que ele tá se sentindo angustiado, ele se sente nos ombros de Jesus. É uma música lindíssima. Então, se nesse momento você tá se sentindo com o coraçãozinho apertado, ouve essa música e entrega tudo pra Deus agora. Still, little it here in
Passano le nuvole che vanno verso il mare. Sembrano fazzoletti bianchi che salutano il nostro amore. Felicità. Baciare le tue mani che adorano di vento. Poi due innamorati come nessuna. Vendo o videoclipe, Armando e Giovana. Fala. Eu pesava uns 35 quilos a mais. Eu sei. Quando eu gravei lá em Nova York,
Eu estava no auge da alimentação. Eu sei, no auge do saudável. Nossa, no auge. Tá muito saudável. Nós dois, graças a Deus, juntos perdemos mais que uma Giovana. Verdade. É verdade. Nossa, mesmo. É verdade mesmo. Agora que é verdade. Giovana pesa quanto? 50 e pouco, né? 50, é. É. Nós agora juntos mais... perdemos 65. Agora eu tô mais gorda, mas eu vou emagrecer de novo. E gordo o quê, Giovana? Imagina, Giovana, como assim? Tá boa sim. Tá certinho. Muito olha, obrigada. Esse videoclipe foi... Cabelo, hein? Só de cabelo tinha uns 2 quilos ali. Que lindo, Jorge. Tava bonitão. Tava bonito? Nova York. Você acha que eu tava bonito? Tava lindo. Eu não acho, não. Você e o Thiago Coça, no e violino. O Thiago? Novinho. Um menino também. Foi pra Nova York só pra gravar aquela cena do violino. Que chique, hein? Pô, meu Deus. Você vê que coisa maravilhoso. Linda. Maravilhoso. Ô, Durian e Giovana, posso mandar 2 beijinhos? Manda. 2 beijos, hein? Rapidinho, olha só. Ela, querida Ana Seminati. Ela foi no nosso show lá. Do vinho? É, Giovana. Nossa amiga do vinho. Nossa, já até tomei Ana. O vinho dela. Já tomei o vinho. Maravilhoso. Ainda não experimentei o vinho. Eu já tomei. Já tomou? Já tomei, claro. É, Durian, tá guardadinho lá. Ela foi no camarim do Teatro Bradesco, lá no nosso show. Viu? Levou vinho. Pra gente. Entra no camarim, tá vendo? Tá vendo? Verdade. Agora vai ter fila. Levar vinho, quer entrar no nosso camarim no show e só levar vinho. É verdade. Fica a dica. É isso aí. É, não precisa ser só vinho. Não vai de vinho, não. Não, pode ser vinho. Chocolate. Ossinhos, chocolate. Pode ser. Tudo que se come, bebe, pode levar que a gente aceita legal. É verdade. Olha aqui, ô, Giovanni Jorge, Armando Valsani, um forte abraço do fã e amigo Eduardo Dugiero, da cidade de Moreno, no estado de Pernambuco. Olha, a gente vai que pra bonito. Lá, né? Pernambuco. Digo que assisto ao programa Bela Itália e que sempre abençoe vocês três. Peço um alô. Tá aí, dado o alô bonitinho pro nosso querido Eduardo Dugiero. Quero mandar um beijo lá pro Benjamin, que não perde o nosso programa. Benjamin, sabe quem é o Benjamin? Filho de Ursinho, do Wilson. É sim. Ah, que legal, é verdade. Ele nosso levou até o Benjamin. Câmera. Gente, nosso no trianguleiro. Lembra de tá tocar famoso, no triângulo? Famoso, hein, Wilson? Tá famoso, hein? Você sabe que ele canta o Bella Ciao toda vez quando o programa vai terminar. Ele canta todas, ele sabe todas. É. Italiano, ele é italiano. O filhinho canta o Bella Ciao com a gente lá na hora que vai terminar o programa. Ele fica pulando sim. No sofá lá. Que é filho de italiano. Ciao, italiano é, não é? É verdade. Isso olá, aí. Wilson, lá, olá, o nosso querido. Nossa, o Wilson tá famoso pra caramba. Tá demais, viu? Olha aí. Olha aí, ó. As tatuagens do Brasil é tudo da Itália. É tudo da Itália. Todas as regiões da Itália. Que lindo, viu? É. Meninos, falar em na Bela Itália. Sim. Vamos trazer esse túnel do tempo hoje especial, hein, Jorge? Olha lá quem vem. Eu era fã desse cara demais. É, Armandinho. Um dos maiores. Olha, falamos junto. É. Um dos maiores tenores, maiores vozes da história. Giovana, sim, da história, digo, ali junto com o Pavarotti. Sim, Armando Valsani. Tá perto desses caras, entendeu? Com Plácido Domingos, com Beniamino Dilli, com Caruso. Esse tá ali no top 5 ali. Tô chegando. Tá ali. Mario del Monaco. Andiamo a vedere. Beleza, cor ingrato. Catari. E che me dici sti parole, amore, perché me parli a cuore me, cor niente, Catarì, non te scurdo, cotacce da cuore, Catarì, non te scurdo, Catarì. Tu non te ne cure.
ingrato. Posso falar pra você, Giovana, e pro Jorge, o meu pai, Nino Valsani, assistiu várias vezes o Mário del Monaco lá na Itália, nos grandes teatros de lá. Ele saía do teatro, ele dizia que, meu Deus, era uma coisa impressionante. A voz, Giovana, chegava lá no último lugarzinho no teatro, e teatro aberto, como Arena de Verona, como Caracalla, a voz chega lá no finalzinho e chegava forte. Que maravilhoso. Que voz, né? Que cantor maravilhoso. A nossa chega aqui na rua da Rede Vida. Tá bom, ali, né? Chega aqui na rua Traipu. Se chegar no microfone, eu já tô bem feliz. Não, chega longe. Chega, Wilson. Felizona. Já falaram que chega bem chega. Longe lá na rua. Eu quero chegar mais longe. Aonde você quer ir? Eu quero ir cantar no Brasil inteiro. Como é que faz? Que o povo quer contratar a Bela Itália. Quer saber como é que liga, pra quem que pergunta o preço, aonde assina o contrato? Giovana, como é que é esse negócio? Você que tá sentadinha agora na eu sua tô poltrona. Sentadinha. Ah, eu não tô na poltrona. Ah, tá lá assistindo a Bela Itália. Ah, é pro povo que quer contratar. Amanhã, domingo. Domingo. É. Só não esquece. Mas vai no clube e já fala com o diretor social do clube da sua cidade. Claro. Fala assim, vocês vão trazer a Bela Itália aqui pra festa italiana da cidade. O prefeito, você pega ele na segunda-feira. Isso aí. Prefeito, tá no gabinete. Por que a Bela Itália não está nas festas italianas aqui incrível, da cidade? Incrível, Jorge, é incrível. Incrível. Toda cidade que a gente vai já fecha para o outro ano. Verdade, sempre assim. Toda cidade. Sempre assim. Então você peça lá para o secretário de cultura, de turismo, diretor de cultura, né, Giovana? Sim, e também pode levar a gente para fazer uma festa particular da sua sim, família. Sim, claro. Sua fazenda, um na sua fazenda. Na fazenda? Na fazenda. Rua, na chuva, na fazenda. Pode ser vai. Na chuva, já cantamos na chuva, lembra? Sempre. Já, o prefeito cantei Thiago. Várias vezes. Cidade. É. Cantamos na cidade. Meu Deus. Ibirarema. Ibirarema. Isso mesmo. Cantamos na chuva. Durian, na chuva. Liga pra onde pra contratar o show da Bela Itália? É só ligar no 11. 11. 9555. 9555. 000. 000. 73. 73. Você liga. Fala com o Arthur. Isso, com Arthur. E leva... Vou te falar uma coisa, hein? Ah. Já avisando. Não é barato. Como assim, Durian? As barato. Pessoas, a pessoa não liga assim. Liga. Não liga. Não, não é barato. Giovana. Mas... É demais, o jeitinho é o nosso preço, é o que vale, né, Armando? É claro. É o que vale. E tem que dividir por três, como você já disse isso. Algumas vezes. Fora a orquestra, os músicos, o som. Produção. Enfim. Produção. Lógico. Né? Não, não é. Mas olha, a gente aceita carro, mas o que, Giovana? Casa, na casa, praia. Na praia. Isso. Isso aí. Lote. Ô, Durian, vamos fazer ela cantar agora. Ela vai cantar uma música linda também, inédita. Nossa, olha essa só. Música é linda demais. Na Bela Itália. Onde é? Vou aqui, vai, anda, anda. Parou. Atenção, isso. manobra, baliza. Isso aí. Ressuscita-me. Essa música é uma música gospel lindíssima que muitas pessoas já me pediram para cantar aqui no programa. Sou fã de Aline Barros. Aline Barros, que é uma cantora gospel famosíssima com músicas maravilhosas. E hoje eu trago uma canção que acho que a última vez que eu cantei foi no culto, na célula da Dona Pina. Vou mandar um abraço lá para Dona Pina, para o filho dela, Fábio. O Fábio, e a Ângela. Mandar um beijo para todos que estiveram lá na célula da Dona Pina. E essa música fala sobre nós pedirmos a Jesus que ressuscite nossos sonhos, nossas vontades, nossos desejos, e que Ele faça sempre de nós um vaso novo. Milagre, transforma minha vida, meu estado. Faz tempo que eu não vejo a luz do dia. Estão tentando sepultar minha alegria, tentando ver meus sonhos cancelados. Lázaro ouviu a tua voz quando aquela pedra removeu. Depois de 4 dias ele reviveu. Mestre, não há outro que possa fazer aquilo que só o teu nome tem todo o poder. Eu preciso tanto de um milagre. Remove a minha pedra, me chama pelo nome, muda minha história.
Realiza os meus sonhos, transforma a minha vida. Mestre, eu preciso de um milagre. Transforma minha vida, meu estado. Faz tempo que eu não vejo a luz do dia. Estão tentando sepultar minha alegria, tentando ver meus sonhos cancelados. Lázaro ouviu a tua voz depois de 4 dias, ele reviveu. Mestre, não há outro que possa fazer aquilo que só o teu nome tem todo o poder. Eu preciso tanto de um milagre. Remove a minha pedra, me chama pelo nome. Muda a minha história, ressuscita os meus sonhos, transforma minha vida, me faz um milagre, me toca nessa hora, me chama para fora, ressuscita-me. Tu és o Deus da vida, a força que há em mim. Tu és o Filho de Deus que me ergue pra vencer, Senhor de tudo em mim. Já ouço a tua voz me chamando pra viver uma história de poder. Remove a minha pedra, me chama pelo nome. Bastimente, per terra sai lontana, cantano a bordo sol napoletane. Cantano petramente, o golfo già scompare, e a mezzo mare non può que Napoli che fa vedere. Santa Lucia è lontana te, quanta malinconia se giro mondo sana, se fa cerca fortuna. Ma quando spunta luna lontana Napoli non
se possa. Santa Lucia tu tiene sulo no poco e mare, ma più lontana stai, più bella pare. E o canto le sirene, fatesse ancora rezze, cuore non vo ricchezze, se nato a Napoli ce vo. Santa Lucia è lontana te, quanta malinconia, se giro mondo sano, se fa cerca fortuna, ma quando spunta non se può stare. Santa Lucia è lontana te, quanta malinconia. Armando Valsani! Santa Lucia lontana. Ai, que linda essa música. É um programa das Santas Lucias, né? É, da Santa Lucia. Teve a Santa Lucia. Tivemos uma e agora outra. Santa Lucia lontana. Então, um beijo a todas as Lúcias. É verdade. Luzias. E as Luzias, claro. É. Giovana, Santa Lucia lontana, tá indo embora o bastimento. O navio tá indo navio, embora. Navio, né? Bastimento, navio. E Santa Lucia lontana tá ficando longe, a Baía de Santa Lucia, ei, lá em Napoli. Tchau, belo. Cartone de bastimento é pra terra, sai lontana. Ah, vá, você vá. É, claro. Andiamo via. Sim. Jorge, por falar em Andiamo via e Giovana, já já vai voltar o Andiamo pro programa, hein? Andiamo especial... Que vocês gravaram? É, vamos vários. Maravilhosas. Ah, só quero ver. Cada cidade. O tipo de andiamo que vocês gravaram. Ai, meu Deus. Por quê, Giovana? Por quê? Não vai ter comida. Não, começar, vai ter Giovana. Comida. O ponto turístico é o restaurante da Mamma Giorgi. Inclusive, a nossa casa, Museu do Pavarotti. Verdade. Fizemos uma matéria maravilhosa lá. Vamos assistir, eu tô curiosa. Eu tô curiosa. Sim. Vamos voltar com Andiamo na Bella Italia. Sim. É, menina. Vamos falar agora dos nossos shows já marcados no Nordeste do nosso Brasil, né, Durian? Isso aí, Giovana. Nós temos shows em junho, chegando aí em Recife, no Recife. No dia 7 de junho. 7 de junho. No Teatro Rio Mar. Rio Mar, um teatro maravilhoso, dentro do shopping. Beleza, hein? No dia 9 de junho, é a vez de Fortaleza, também no Teatro Rio Mar, a Bella Italia chegando aí pra você. A gente... Você sabe que nós vamos estar também dia 12 de junho, dia dos namorados? Ah. Onde, Jorge? Vamos acreditar. Ah, me fala. Shopping Interlagos! Oba! É gratuito, você vai no shopping e assiste legal. A gente lá. Grande legal, show hein? Com a orquestra nossa. Que maravilhoso, lindo, viu? Shopping Interlagos aqui em São Paulo, aqui ali na Zona Sul. Sim. Exatamente com... O show, a Bella Italia no Dia dos Namorados. Que é Dia dos Namorados. Show romântico, hein? Uau, coisa. Até aquela música. My love is only you in my life. Vamos cantar essa música? Vamos lá? Ai, que lindo. Puxa romântico, vida. Dorian, hein? Tudo romântico. A Carla Bordon, querida Carla, todas. Luiz, né? Muito todas as músicas. Inclusive. Essa que nós vamos cantar agora. A próxima canção. Verdade. Essa que nós vamos cantar agora. Pra você que tá apaixonado. Que lindo, então vamos. Canta pra sua esposa. Ou você canta pro seu marido. Pra vocês. Eu sei que vou te amar. Música.
Eu sempre vou te amar. Por toda a minha vida eu vou te amar. E em cada despedida eu vou te amar. Desesperadamente eu sei que vou te amar. A cada ausência tua eu vou chorar, mas cada volta tua de apagar o que essa ausência tua me causou. Eu sei que vou sofrer a eterna desventura de viver, a espera de viver ao lado teu. Ausência tua eu vou chorar, mas cada volta tua de apagar o que essa ausência tua me causou. Eu sei que vou sofrer a eterna desventura de viver, a espera de viver ao lado teu. Nossa, Jorge e Giovanna. Lindo demais, hein? Faz tempo que a gente não canta essa música. Vinícius de Moraes. Aqui no programa, não faz Sabe, tempo. Sabe, Armando, que em 2009, 2010, 2009, 2010, Giovanna, nós gravamos um especial. Eu e a Giovanna. Sim. Tom Jobim? Tom Jobim. Verdade. A ópera de Jobim. Sim, sim. O DVD que sim. saiu. Acho que foi 10, né? Foi 2010, né? Acho que sim. Faz tempo, né, Giovanna? Eu tô. Foi lindo velha, demais, hein? Eu já não lembro mais. Foi maravilhoso. Foi maravilhoso. Lá no Palace. Lembra? No Palace ainda existia. Que chamava já... DirecTV? DirecTV Hall. DirecTV Hall? DirecTV Hall, né? Não lembro mais. Também não. Bacana. Foi lindo demais. Tudo velho, Durian. Verdade. Puxa vida. Muito bom, hein? Meu Quanta Deus. Coisa a gente já não fez, hein, Giovanna? Quanta Foram coisa. Muitas coisas. Meu Deus. Foi esse um dos primeiros shows que eu fiz com você. Verdade, show grande. É, A gente já fez coisas pequenas. Mas o grande mesmo foi esse. Ah, foi lindo. Gravação de DVD, orquestra. A gente cantou só Tom Jobim. É que lindo, mas Jorge. Mas não foi convidado, né, Armandinho? Fui, é. Oh, tadinho. Não chora. Não chora. Tô triste agora. Não, tudo bem. A gente vai gravar um Tom Jobim só pra você participar. Eu quero fazer. Agora eu vou cobrar. Mas sabe que eu comecei a cantar Tom Jobim com o Armando. É. Com a música Se Todos Fossem Iguais a Você, que a gente cantava no show. Essa música é linda, hein? É. Comecei a cantar Tom Jobim com o Armando. Aliás, isso em 1990. 98. Quando, Jorge? 98, 97. Desculpa, eu não era nascida. Ai, que saco. Ô, Giovanna e Jorge, vamos trazer essa música Se Todos Fossem Iguais a Você no próximo programa? Vamos. No próximo. Próximo programa, marcado. Prometido, já. Marcado. Vamos lá. Faz tempo que a gente não canta, cantamos acho que uma vez só aqui na Bela Itália. Vamos fazer de novo, então. Vamos trazer, que é uma. Mas já tá acabando o programa, irmão? Ah, tá pertinho não, do final. Não acredito. Isso. E nossas redes sociais? Fala aí, Giovanna. Ah, deixa eu te convidar para você seguir a gente lá no Instagram, na nossa página oficial do programa, que é o @abellaitalia. Tá aí na tela da sua TV, é só printar e seguir a gente. Também tem os nossos
particulares, nossos perfis particulares, arroba Giovanna Mayra, da Tia Gi, da Zizi. Tem também a arroba Jorge Durian Oficial, que é o do topete, cara de sexy. Ele sempre arruma o topete. E tem também o arroba Armando Valsani, que é o tenor fitness. Magrelo. Isso. Puxa vida. Muito bem. O magrinho apresenta. Segue a gente lá no Instagram, segue a gente nas nossas redes sociais, que você fica por dentro de data de show, de tudo que a gente tá Giovana. Com novidades. Tudo. Todos os lançamentos. E ele que tá ali naquele piano maravilhoso. É o Mauro Tibério, nosso grande pianista. Grande, Mauro. Sempre com a gente aqui. Fica bonito. Isso aí, Mauro. Tá lindo, lindo, lindo. Mauro tá aí, fica bonito, né? Lindo, maravilhoso. Programa maravilhoso. Olha que som gostoso. E agora? Ah, Jorge. Ah, Giovanna, a gente vai chegando no final. Só semana que vem. Giovanna e Jorge, vamos agradecer essa produção maravilhosa. Toda essa equipe, os queridos companheiros, a família. É verdade. Bela Itália aqui na nossa Rede Vida de televisão. Todos. Queridos. Tchau, paizão. Tchau, paizão. Gente, muito obrigada. E belo. Obrigado. Se mexe, vai. Una mattina mi sono svegliato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono svegliato e ho trovato l'invasore. Oh partigiano, portami via, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. Oh partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, da partigiano, oh bella ciao, bella ciao. Seppellire la sua montagna, la sua montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 ciao. E seppellire la sua montagna sotto l'ombra di un bel fiore. E seppellire la sua montagna sotto l'ombra di un bel fiore. Tutte le genti passeranno, che passeranno. Oh bella ciao, bella ciao. Questo è il fiore, questo è il fiore da partigiano, da partigiano. Bella ciao, bella ciao, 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 ciao. Questo è il fiore da partigiano, morto per la libertà. E questo è il fiore da partigiano, morto per la libertà. Ciao, ciao. Ti vediamo dopo.